Jogo sem edição MP3. Talvez funcione dessa vez. Opa, Gabriel, calma, deixa eu ver, tem que testar. Fique perto. Aí, garoto. Tá, vamos embora. Oi, aí, a luz. Cadê o primo? Aqui eu não consegui. Cuidado, cuidado. Tchau. E aí, qual que é o de luz? Se foda. E agora, onde a gente vai? Nossa, você caiu muito! Onde a gente tá? Aqui na frente aqui, ó. Onde que o bichão me Na traçou aqui. moral? É mesmo, caralho, a gente achou um shortcut muito foda. Cadê o outro? Cadê o vagalume? Ah, aqui o vagalume da luz aqui. Vai lá pro. Cadê você? Cadê você? Nós não tinha visto ele. Não viu sim, ele só te comeu. Eu preciso saber dos meus arredores. Mira pra ele, puta. Cara, o bicho. O chão tá aí, ó. Tá aí na frente. Você vai ter que sair do correndo. Porque daí ele não vai te pegar, você vai ter que vir correndo. Neste. Ou vem de costas, dando moonwalk. Não, você. Que bicho é esse? Começou bem. Que bicho é Você. esse? Ele veio todo travado. Ele veio de 4? Mas isso aí, qual que é a fraqueza dele? O que a gente tem que fazer? Ligar a luz? Ou desligar a luz? Não. Eu foquei nele e ele veio. Então não pode olhar pra ele? É, eu tô fazendo aqui, não pode. Vem. Ah, tem que fazer o método speedrunner lá que você criou. Achei que você tava invisível. Tá, pô, invisível, então eu vou passar por tudo, então. Calma, vagabunda. Tô nada. Eu tô vendo. Tchau. O Usain Bolt passou na minha frente aqui. Caindo todo duro. Nossa, não liga, não liga, não. Ele tá indo em cima de você. Tchau. Cadê o aranhudo? O Peter Parker colou pro Dona Aranha. Sumiu. O cabaço não tá aqui mais. Aí tá lá em cima, ó. Tá vendo? E o aranhudo? E agora? Eu tô com medo dele. Sumiu! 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 Vagabundo, ué! O aranha, Gabriel. E o que a gente faz com ela? Não, sumiu o teu coelho ali, ó. Hã? Eu tô vendo daqui. Onde? Ele ali, tá no modo mão secreta do Wolf. Ah, pretinha ali aqui, eu não tô Eu vendo. tô com medo da aranha. Ele veio você? Mas eu esquivei, eu não tô com a luz. Ah, mano, tá dando mais, velho. O que bicho que foi? Qual que foi? É o da luz lá que você mirar ele vem. Não é isso, porque eu não mirei luz nele. Mano, esse jogo tá perdendo sentido, velho. Não liguei luz em ninguém, não, porra. Eu vi um bicho indo na Eu não suas liguei costas. luz em ninguém, Ju. Pelo amor de Deus, cara.
querer você. Agora eu nem sei o que fazer, mano. Eu vou ir. Esse jogo já perdeu o sentido pra mim já. Olha ele aqui, ó. Calma aí, deixa eu ver aqui onde tá. Aonde tá o bichão grosso? Cadê ele? Eu vou ter que olhar, vou ter que ver pra ele, né? Preciso olhar pra ele. O que, cara? Eu não consigo ver nada. Você não tá me mexendo? Não vou, tá tudo preto pra mim. Mas e aí? E o que você vai fazer com ele? Passa certo? Calma aí, vem. Mas eu não posso tirar o olho. Vem de costas. Cara, eu sei. Vem, bora. Todo duro. E tem outro lá, outro. Tá vindo todo duro, Gabriel. E aí, cadê o sapo? Ele não tá, é aqui não. Mas ele vai dar spawn aí. Eu vou fazer. Eu não vou correr. Talvez se eu correr ele vai ver, não. Eu tô vendo. Na ponte. Não corre. Tem outro na sua direita. Onde? Aqui. Vai. Não corre. Não sei o que aconteceu, o jogo bugou. Objetivo completo. Ah, na moral, velho. Tô broxando nesse jogo, mano. O que aconteceu? Ninguém tá com a luz ligada. Do Rage. Não faz sentido esse jogo, cara. Passa ele no web, não? Tem que ver aonde que tá é o bicho. Tem, né? Um aí. Tem. E ele não tá aí não. É o outro em cima ali. Tá. Hã? Ele tá ali, o de quatro patas. Eu não sei o que fazer com ele. Esse aqui é matar ele, só pode. E o bicho tá é aonde ele? O outro. Tá longe. Só não pode ligar a luz, ele tá perto. Mas eu tô perto dele. Não. Esse jogo é insano, né? Nunca vem. Eu não entendi qual que é dessa aranha aí, velho. Eu tô pra dizer que nós morreu porque nós ficou na luz ali. Vai fazer o quê? Calma aí.
sair da luz, então? Oh, é o de luz aqui, ó. É por ele que a gente morre. Ah, é que ele pegou nós. Eu vou cair, Gabriel. Consegui me mexer. Nossa. E agora? E agora, o que tem que fazer? Oxi! Procura. Procura aí. O céu tá diferente? Procura aí, Fox. Matou. Trouxe a porra do bicho de luz, cara. Vem, vem, vem. Vá, vá. Vá, vá, vá. Não, vou. Ih. Olha o de aranha ali em cima. Ali, ó. Eu não tava vendo nada aí, ó. Por isso que eu. Como é que a gente faz? Tenta passei sem. Eu tô pensando em traçar uma rota e te chamar, depois eu volto e te chamo. Entendeu? O costinho. Eu sei. Pensando em traçar uma rota e depois te chamar. Eu acho que esse bicho vai ver nós na luz, então. Traçar uma rota e eu vou. Aí quando eu tiver tudo tranquilo. Vou te chamar, vou voltar aqui te trazer. Aí nós não foi. Então a gente tem que voltar. Ah, a gente tem que voltar? É, eu vou ter que trazer você aqui. E aí, como que você vai sair daí? O que que eu falo? Minha recomendação, pera. Vou voltar, né? Você vem, sai correndo, velho. Não vai na luz, fica na escuridão. Vem, eu tô mirando nele. Vem correndo. Desliga a luz e vem correndo. Deixa só desligar. Desliga. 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 Sai. Sai da escuridez. Pronto, vamos embora. Não liga a luz. Fica no escuro. Não vai na claridade. E o outro aí? Que outro? O outro boneco. Mas eu. Olha ali, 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 ó. Ele tá aí. Tô mirando nele já. Você tá olhando pra ele? Fica olhando, eu vou averiguar aqui. Ficando sempre na escuridão. Tá, com que volta? Traçar uma fica aí, traçar um jeito de voltar. Eu não lembro desse caminho, a gente sempre pulava ele. Esse bicho eu não tinha visto. Tem um de luz aqui, tá? Não, espera ele fazer o caminho dele. Só que você vai ter que desligar a luz e vir correndo. Então, espera esse bicho andar. Vai, pode vir. Desliga e sai correndo. Não, ele não larga do nosso pé, cara. Para! Desliga. Mas você chamou ele, não era? Ele tava perdendo nós, agora já era. Ah, toma no cu, tava perdendo nós, cara. Agora já fudeu o jogo inteiro. Fudeu o jogo inteiro. Perdendo o bicho já. Dá atenção. Tá perdendo ele. Tô puto já com esse jogo. Agora como que eu vou voltar? Nem que eu fui de uma puta.
Cadê o bichão? Tá escuro pra porra, Tem que gordo. passar assim, ué. Tem que ir andante. Só não pode ir na luz, né? Pra evitar a aranha. E o boneco na frente. Não sei, pra mim só tem bicho de luz aqui. Não tem boneco nenhum. Tem um boneco ali. Tá, mas não agora. Se tiver a luz agora, morre. Achei. Eu vi, eu tava suspeitando que era. Mas tem outro, tem um de luz aí do lado. É? Tem. Onde? Aí do lado, porra, ele tá vindo. Sai daí. Corre, corre. Não pega não, não pega não. Não pega não. Liga a luz nele, vira pra trás e liga. Te Nossa. salvei. Ele não ia parar de ir atrás de você. Te salvei muito agora. Salveu não, você se salvou, só te dei a dica. Ele tava. Mano, ele tava muito puto atrás de você, não. Ele não vai parar de largar o Gabriel. Vira e liga. Ele tava quase te cafungando. Nossa. Ó, Eu vi. cuidado, tá? Calma. Que tem a play. Ah, pode ter bicho aqui. Não, ele perdeu nós. Vambora. Um por vez. Dois corpos não cumprem o mesmo lugar. Lei de Newton. Calma, pai, calma. Tchau. Jesus, que inferno foi esse jogo. Nossa, nunca mais quero passar por isso. E aí, Gabriel, o que que faltou? Ah, tá. Ai, ai. PlayStation tudo. Ai, graças a Deus vocês retornaram. Eu quase esqueci de dizer algo. É, preste atenção para os não sei o que é billboards em volta da alguma coisa em volta da cidade. O local de celebridade, o nosso local de celebridade foi varrido. E eu esqueci. Por favor, mantenha o olho fora dela ou dois. Perguntou sobre o que a gente achou no parque. Ah, eu não tô com saco pra enigma não, hein? Fala pra você, velho. Cadê? Vamos ver traduzido aqui. Deixa eu ver isso mesmo. Hands. Sim. Mãos ela tem, mas não segura. Deixa eu ver se tá gravando. Quanto tempo já? 18 minutos. Mãos ela tem, mas não segura. Dentes ela tem, mas não morde. Pés ela tem, mas são frios. Olhos ela tem, mas sem visão. Quem ela é? Sem visão? Mula sem cabeça? Mula sem cabelo, Gabriel, isso aqui é um jogo gringo. Não dá pra escrever. Morto, sei lá. Pé frio. Ah, mano, fala pra você. Não tô a fim de Mãos responder ela isso aqui. tem, não sei, e não segura. Então, morto, porra. Não Que é não? Boneca. Mano, é pena. umas coisas que a gente não vai acertar. É só aceitar, mano. Não vai aceitar. Só uma bola, uma caixa que contém chave sem fecha. Eu sou uma caixa que contém chaves sem fechaduras, mas ela pode abrir sua alma. Vou acertar essas coisas. Quer tentar acertar essas coisas ainda? Piano. Como que se escreve piano em inglês?
É verdade, piano não tem tradução. Eu sou burro. É piano. Eu faço você fraco no pior. Ó, ele tá no penúltimo. Eu faço você fraco no pior de todos os momentos. Eu te mantenho segura, eu te mantenho bem. Faço suas mãos suarem, seu coração, Senhor. Visito certo, mas eu não acho mal. Você acha mesmo que a gente vai acertar isso? Olha o tamanho da frase, velho. Não, foda-se. Temer. O que que é Temer? Eu Temer o que é o Temer? O ex-presidente Temer. O que que é. Não, Temer em inglês. O que que é Temer em inglês? Como assim? Quem eu sou, Temer? Ih, Gabriel, fodeu. Eu vou dizer o quê? Eu me esqueci a chave da cidade. Eu estou cansado de procurar. Eu não olhei a construção perto da entrada da cidade. Se você achar, você pode usar. Você pode, mas. Pera aqui, lembre desta vez. O alto tem cabelo marrom e olhos azuis. Ou ele vai ter cabelo loiro e olhos verdes. Não, não. Não vai ser necessário. Tá uma construção que tem na perto da entrada. Da entrada? Esse foi o episódio Benny Brochers de Stacrose, episódio 3, que finalmente teve progresso. Eu acho que a gente tá indo na última parte, eu acho, ou tá na penúltima, não sei. Aí falou.